artista magnífico. Eita vida. Um gênio insuperável. Um homem que viveu intensamente todas as suas paixões. Antônio Fagundes é Villa-Lobos. A massa é horizontal. O público é vertical. Mas o povo, pelo menos o povo brasileiro, é diagonal. Jovem, audacioso, arriscava tudo pelo simples prazer de viver. É isso, seu Villa-Lobos. Rasga o coração. Marcos Palmeira é Villa-Lobos. Quem vem de baixo como eu, meu cara, tem que varar com fé, porque tá indo contra a gravidade. Ou vamos nós dois viver juntos já, ou eu vou sozinho pros quintos dos infernos. Dessas cascatas e cachoeiras que sairá o som, que irá salvar a terra. Uma chance pra deixar de macaquear tudo que vem lá de fora e criar uma coisa nossa, nova, brasileira. Me dá 5 minutos com esses 40 milhões cantando juntos. E estava tudo resolvido assim, ó. Política, economia, fome, tristeza, burrice, tudo. Villa-Lobos enfrentou todos os seus desafios com a força de um vencedor. Ninguém pode tocar essa música. Só com 3 mãos e eu só tenho 2, Villa. Eu tenho medo. Medo dela. É no mínimo engraçado você me falando em recomeçar. Quando você voltar dessa viagem, eu não vou estar mais aqui. Canalha! Casca grossa! De repente você se esconde toda, Lucília, hein? Você tá atrás desse sol! Villa-Lobos. Uma vida de paixão. Um filme de Zelito Viana. Com Ana Beatriz Nogueira, Marieta Severo, José Wilker e Letícia Spiller. A história de um brilhante artista e de sua grande paixão de viver. Villa-Lobos. Uma vida de paixão.